Então, gurizada, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal DK Matheus Filmes. E se liga, hoje eu tive uma ideia meio diferente. Vocês estão vendo aqui balão pra festa. E esse dia eu tava pensando o que seria que acontecia, tipo, qual ia ser a reação dos balão em cima do som aqui da Saveira, tranquilo? Aproveitar aqui a caixa fica virada pra cima, né? E eu tive pensando o que será que acontece, encher o balão, largar eles por cima do som e deixar truvar, tá ligado? Eu pensei por isso, eu fiz esses testes dias, ficou legal e eu vou tentando gravar pra vocês aqui pra ver como é que vai ficar. Cara, eu tô em casa, vou fazer o vídeo em casa, vocês estão vendo aí, a garagem aqui onde fica a Saveira. Tá chovendo hoje, fim de semana, hoje é domingo, tá chovendo e espero que eu não vai dar incomodação. Até porque eu vou botar um pouco, se não vou deixar tocando demais, né? Eu vou deixar tocando só um pouco pra ver que galera que vai ser. Então eu vou ter que estar abrindo aqui, eu vou abrir a lona da Saveira, deixar enrolada, deixar o som ligado, aproveitar que eu tô em casa, vou ligar as fontes, deixar ligada na fonte, deixar no talo ali e vou encher o balão, encher de balão em cima aí e dar o play, tranquilo? Espero que vocês gostem desse tipo de vídeo, esse conteúdo. Como vocês sabem, quem acompanha, tá saindo um vídeo por semana, né? Conteúdo diferente. E a gente tá tentando trazer um pouco de cada coisa aí, tranquilo? Então, gurizada, espero que vocês gostem e fiquem com o vídeo. Valeu! Então, gurizada, já encheu alguns balões aqui, estão enchendo ainda. Eu vou encher de balão aqui, cara. Vou botar balão por tudo aqui. Botei uns aqui. A fonte já tá ligada, gurizada. Já tá no talo ali. 14.4 direto. Deixando ligado ali, azar. Depois eu ligo o som direto. Estamos enchendo aqui, eu tô enchendo mais nosso aqui. E eu vou encher de balão aqui, botar balão por tudo aqui. Se inventário estourar, vai ter mais aí. Mas vamos ver o que vai acontecer. Será que vai estourar, meu? Será que só vai voar, vai estourar? Será que vai acontecer alguma coisa aí? Vamos ver. Eu vou continuar enchendo aqui, assim que tiver tudo cheio de balão aqui, eu vou voltar com vocês aí, tranquilo? Valeu! Então, gurizada, eu enchi de balão aqui, enchi o que deu. Tem balão, a fuzel ali ainda, mas eu enchi o que deu aqui, o que precisa também. E eu vou... Dá pra ver que vai estar cheio de balão, nem dá pra ver o som mais. E eu vou começar com umas músicas, deixar ligar lá, tá ligando o rádio lá dentro. Eu vou começar com umas músicas aí. Vamos ver ao decorrer o que vai acontecer e depois eu vou trocando, tranquilo? Vou botar esse pack, será que eu boto aqui? Eu vou botar um Hungria aqui, ó. Eita! Funk? Pode ser? Será? Vamos ver. Foi. Só modelão. E aí, DJ Gui da Zé, ó, tá vagabundo mesmo, hein, cachorro? É sexta-feira, tô na bala, vou ligar o Gui da Zé. Chama duas, três safadas pra nós catucar sem nós. Pode treta, pulando pela minha, só pra que hoje tu não tá só. Tu tá voando, tá xereca pros menor. Tu tá voando, tá xereca pros menor. Eu vou no movimento de uma da picadura, tô de uma picada pra fazer de rola. Tu tá voando, tá xereca pros menor. Tu tá voando, tá xereca pros menor. Tu tá voando, tá xereca pros menor. Meu parceiro, nem te conto o que aconteceu com ela. Tava logo de castigo, foi pro loja. A perereca, a perereca, a perereca. Mosqueira da favela, a perereca, a perereca, a perereca. O que tá de certo, eu tô embrasadão. Só não deixa eu te trombar. Vou ativar o modo avião e na tua tchabarada. Terminou os balões, tá ligado? Estourou tudo. Eu botei balão na fuzel e estourou tudo, não tem mais balão, tá ligado? Aí terminou o estoque, os balões. Olha, tipo, a reação que dá é muito louco, mano. Eu vou encher mais uns 3 ou 4 aqui, porque terminou os balões aqui dentro. Eu acho que eu vou botar, tipo, uns rachos de som, mano. Olha que tá no talo o som.
Vou botar racha de som, o que será que vai acontecer, meu? Olha aí. Mas sério, tem umas gaúchescas aqui, pera aí, vou botar lá no rádio, lá, eu acho que a hora que eu achar eu boto com vocês, tranquilo? Então, gurizada, eu tive que colocar mais uns balão porque terminou o estoque de balão ali em cima ali. Mas agora eu achei umas músicas, vou botar um racha de som pra ver qual é que é. E estamos em casa, só pra lembrar, e espero que não dê B.O. Vamos lá. Vou botar um racha de som aqui, meu, ver qual é que é essa aqui, o que vai acontecer. Oi? Botar no talo o som, meu. Cara, tremendo os terrários da casa toda aqui. Cara, os balões não param em cima, meu. Os balões saem voando, cara. Não sei qual é que é desses bichos aí. Cara, eu vou achar uma outra música aí. Talvez se pá, Hungria, outro bagulho aí. Vamos ver qual é que é, vamos ver o que vai acontecer. Você que a reação do bagulho é prima. Vamos achar outra música aí. Até a janela do carro fechou lá com o som. Vou achar outra música, vamos ver qual é que é. Cara, a gente botou os balões de novo aqui. A gente tá dando uma calibrada aqui, a gente tem que encher balão e colocar. Aqui tá, dá pra ver aqui, ó, tem balão por tudo que é lado, aqui dentro tem balão. O som, tipo, os outros balões não estão parando, velho. Vão pra frente, vão pra trás, vão pra cima, a gente tá colocando em cima aí. Mas a reação é bem louca, né? Vou botar mais uma racha de som aí. Foi. Som automotivo. Cara, eu não vou deixar tocando muito porque tá muito alto isso aqui. E os balões não batem em cima. Vou botar mais uma música aqui pra ver qual é que era. Só vou trazer para ver o que vai acontecer. Vou achar aqui um Hungria e daí eu volto com vocês, tranquilo? Ah, eu botei uma Hungria aqui. Agora eu vou aumentando aos poucos pra ver como é que vai dar o clipe aqui. Fazendo mais barulho que tiro de então. E nessa boca linda, cigarro de menta. Voltou pra casa cedo, quase sem noção. Vai chegar em casa de madrugada outra vez. Mesma cena da semana passada. E o cheiro de álcool, como é que tá? A cama
cama tá arrumada, mas vai dormir no sofá. Sem chance pra viver pouco, um rap se for dos loucos, enfim. Acho que a dona é inimiga do fim. Já vi na quebra de boa, no toque, só no comando. Já vi andar com os playboy, já vi lotar com os malandros. Será que foi decepção que fez ela virar do avesso? Coração de aço é bem mais forte que o de gelo. Já nem pensa em dormir, foi presente que é real. Rotina é feita pra quem quer repetir filme no final. Outro rap, outro back, outro beijo, outros lábios pra poder provar. Uma cama com bem mais desejo, outro mundo pra poder sonhar. Tá fazendo mais estrago que ponto 40, fazendo mais barulho que tiro de oitão. Nessa boca linda, cigarro de menta, voltou pra casa cedo, quase sem noção. Esse perfume que agrada os maloqueiros, esse seu jeito, com esse seu cheiro, essa maneira que você joga esse cabelo. Então, gurizada, cara, é o seguinte, Hungria não vai dar muita coisa porque é música pra grave, né, meu? E vai ser um som gostoso de escutar, mas na hora de dar um punk mesmo, ele não vai puxar, entendeu? Aí deu pra ver o que deu aqui com aquelas músicas de racha de som mesmo, pra conhecer mesmo, pra competição e tudo mais. Seguinte, gurizada, espero que vocês tenham gostado. É um vídeo simples assim pra ver o que ia acontecer mesmo. Eu tava em dúvida do que seria que acontecer, resolvi gravar pra vocês, tranquilo? Espero que vocês gostem desse tipo de vídeo aí, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui, que nem eu sabia o que ia acontecer, mas é isso aí. Os falanges estão intactos, espero eu, né? Não deu em nada, porque tava tocando no talo, meu. E cara, tá saindo um vídeo por semana aí, eu tô tentando trazer um negócio diferente aí, mas espero que vocês gostem desse tipo de vídeo aí e dos que estão saindo aí, tranquilo? Então, gurizada, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, valeu! Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low